É, não, sou eu mesmo. Não, sou eu mesmo. Quando você escuta a frase de alguém falando: "Ah, talvez eu jogue um pouco de Dark Souls casual pra relaxar." Como é que vai ficar aquela coisa dos dois sorteios? Bom, eu vou esperar o Lito. Se o Lito não responder nessa live, quando ele respondeu já. E aí, boa noite. Quando o Lito responder, eu já solto ele. Já solto o sorteio. Joguinho, ajuda aí, por favor. E nice. Entendeu? Então provavelmente vai acontecer isso. Eu só tenho que esperar o Lito. Entendeu? Aí eu espero o Lito, nenhum problema. Com a resposta do Lito, a gente já pode fazer o sorteio, já pode saber, já vamos saber qual que vai ser o próximo jogo. E eu vou mudar um pouquinho como é que funciona o desafio, tá? Eu vou fazer uma leve modificação. Tá? Sexta, sábado, domingo sempre será, né? Sempre será os dias do desafio. Só que se eu não terminar um jogo, eu vou jogar as lives em sequência até terminar o jogo. Então, tipo, comecei um jogo na sexta-feira. Se eu comecei um jogo na sexta-feira, eu vou ficar fazendo live daquele jogo até terminar. Entendeu? Aí se eu terminar na segunda-feira, beleza. Aí sexta-feira começa o próximo jogo. Que aí não fica aquela coisa às vezes muito espaçosa, vamos dizer assim. Mas vamos lá, Mix Curse 1. Ah, por favor, jogo. Falta só um. Vamos lá. Classe Outrun. Automático. Já que eu vou ter que desbloquear muita coisa. Vamos com essa aqui. Entendeu? Vamos lá. Pra finalizar esse jogo, Jesus! Vamos finalizar essa bosta. Essa bosta não, porque é um jogo bom. Eu só não acho que ele seja um jogo ótimo. Eu vou ser sincero, voltando a reiterar o que eu falei na última live. Eu acho esse jogo muito bom, muito divertido. E o jogo é muito legal. Só que eu acho que o jogo tem sérios problemas no modo missão com as corridas. Que? Hã? Contar o carro verde. Alguém entendeu o que aconteceu ali? Ah, tá, eu tenho que pegar os hambúrguer. Ah, agora que eu entendi. Se eu pegar algo que não seja hambúrguer, ela fica puta. Ok. Bizarro, mas ok. Memorizar a sequência: banana, framboesa, cereja, banana, framboesa, cereja. Ah, gostei. Mas, ah, tá. Preciso fazer 100, 110. Caralho, velho, que bizarro. Droga, quase. What? Eu não cheguei nem perto. Faltou 10. Ei, Retro! Oh, seja bem-vindo aí, Retro Games BR! Seja bem-vindo aí, mano. Você em casa aí no chat. Eu tenho que terminar o jogo. Falta só mais esse, cara. É a quarta. Ih, pera aí, agora que eu lembrei. Esqueci de fazer algo aqui no OBS, gente. Desculpa. Número de lives, 4. Eu tinha esquecido isso aqui. Ninguém viu! Ninguém viu!
Seja bem-vindo aí, Retro Games BR. Sinta-se em casa aí no chat. Sim, eu tenho uma série de jogos retrô que começa toda sexta-feira, sexta, sábado, domingo, na maioria dos casos. Contar os carros verdes. Au. Não nesse sentido, mas tudo bem. É, esse aqui já tem mais. Ótimo. Maluco, velho, que porra é essa? E aí, Sassini? Boa noite. Ué, por que não saiu? Boa noite. Que... é um gato. Elefante. Tá. Não, não era pra ter acertado. Fuck. Caraca, velho. Eu acho que de todas, essa aqui é a mina que tem os desafios mais bizarros, velho. Caraca, velho, é muito bizarro. Muito louco, cara. Contar as ovelhas. Velho, que porra de desafio é esse, cara? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. O bom do desafio dela é que dificilmente eu vou ficar sem tempo. Elefante. O foda é que eu tenho que acertar o mais um de som. Cachorro. Que porra de bizarrice é essa, velho? Esse assim, como é que você tá, cara? Bom, pelo menos foi um triplo, triplo A. Velho, que bizarro, velho. Vamos ver qual que vai ser o próximo jogo. Memorizar a sequência. Melão. Eu quero um melão. Melão 2. E... melão. Melão 2. Ai, frambuí. Ah, tá, eram dois. Ah, entendi. Contar os carros verdes. 3. Ok. Caraca, velho. É mais reflexo do que outra coisa. É, no caso dela, sim. No caso dela, é mais de, tipo, memorizar essas coisas. O que não é ruim. Só é diferente. Com todo respeito, só é diferente. Mas é, Retro Games. Como é que você vai, cara? Boa noite aí pra tu, cara. Vamos dar retry. Eu acho que eu posso desbloquear todas as missões dela logo de uma vez. Eu acho que eu posso desbloquear todas as missões dela de uma vez só. Pelo menos nessa primeira parte de cima. Dá pra fazer. Tu faz live também, Retro? Get ready. Au. Botar os carros vermelhos. Ah, ele muda. Dois. Três. São três carros. É a merda que ela sempre troca. Tá bom, o carro não bate na parede. Acho que o dela pode ser. Tá, vai comer laranja. Au. Double A, tá ótimo, dá pra passar. Vamos ver se a gente consegue fazer tudo direitinho. Double A. Ok. Memorizar a sequência. Vamos lá. Pera. Pera. Banana. Meu Deus. Pera. Pera. Banana.
Pior que eu tenho que desviar dos pontos agora. Tipo, ó. Depois que você consegue completar, você tem que meio que desviar dos pontos pra ter certeza que você não vai ficar com a, você não vai ser pego com a calça curta. Special Request 1, vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer. É uns milkshakes, não. Meu Deus! Jesus, que foi isso? A girafa? Porra, sai da pista não. Macaco, é o único que não é elemento. É o check. O milkshake. Na boa. Porque eu saí da pista, não foi nem porque eu errei. Sacanagem. Merece uma recontagem. Special Request 2. Sério. Faz a matemática. 5 mais 3. Peraí. Ah, porra, peraí. 5, 35, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 16. Meu Deus. Acho que me enrosquei agora. Tá, esse aqui é tranquilo. Não! Não! Ah, ela trocou no meio, velho. Que sacana. Babaca, velho. Trocou no meio. É, só depois é que eu notei o assassino. Caraca, filho da mãe. Por enquanto tá tranquilo. Ó, o checkpoint. Não, não, não. Como é que funciona isso aqui? Velho, alguém me explica como é que funciona, velho. Como é que funciona isso aqui, velho? What? Alguém me explica como é que isso funciona, velho. Velho, como é que funciona isso aqui na foto, velho? What the fuck? Pera aí, eu vou dar exit aqui que eu quero ver. Velho, que... Velho, what? Mano, como é que dá pra tirar foto dessa bosta? Pelo menos eu liberei todas as missões, o que é top pra cacete. Ah, não, testarossa. Testando. Não, essa foi péssima. Uma péssima piada. Velho. Eu não sei como é que tira foto, isso que eu não entendi. Tipo, aperta algum botão, alguma coisa assim? Get ready.
Cara, eu não faço nem ideia como é que tira foto. Qual que é o botão do horror? Vamos tentar usar o horror. Ah. É, tu não sabia não? Agora de manhã que eu fiquei sabendo. É pra utilizar como se fosse o... É pra utilizar o botão da buzina. Nossa, velho. Nunca quero saber isso. Nunca. Se eu fazer um double A aqui, acho que tá bom. Maluco. É bom que você pode, tecnicamente falando, você pode dar uma trapaceada. Nice, essa aqui foi perfeita. Merda. Vou ter que dar retry. Tipo, é uma missão de boa. Depois vou ter que dar uma olhadinha. Eu vou dar uma olhadinha na página. Até leve impressão que eu tô vendo vocês. Aqui, tipo, não tá aparecendo nenhuma mensagem aqui no meu celular. Mas eu tenho a leve impressão que talvez eu tenha desconectado. Nossa, foi muito lá dentro. Meu Deus. Ah, não. Tá, beleza então. E a Konami anunciou um novo... Ah, eu vi! Eu vi a coisa do Stadia. Eu falei tipo, caraca, velho, pra quê? Quase. Acho que no último segundo virou o carro. Merda. Essa missão aí é meio difícil, malandro. De verdade. Tipo, ela parece fácil, mas ela é bem, bem complicadinha. Banky! Game over! Uma missão bem complicadinha essa aqui, hein? Essa das fotos. Feed the girl. Só tem uma! Caralho! Ô louco! Feed the girl apenas. Eu só tô achando os loadings do jogo muito grande, cara, pra um jogo... Pra um jogo que tá na SSD. Só acho isso. Load muito grande, cara. Tá doido. Vamos lá. Só vai ter uma missão dessa vez. Melão. Meu Deus, velho! Ela trocou pra Cherry. Não, o jogo não
que ia fazer drift. Ok. Delicious. Show, perfeito. Cai fora. Nice. Rank triple A. Imagina o Battle Royale desse Bomberman ter capacidade de 64 pessoas, que foi a quantidade de gente que comprou. Porra! Vai ser o único jogo que eu conheço de Battle Royale que não vai completar o número de pessoas suficiente pra uma partida inteira. Vai ter que completar com bot, velho. Porra, mano! Tá de sacanagem, velho. Isso sim, cara. Velho, por que eles lançaram essa porra pro estádio, velho? Pra quê? Lançava essa bosta pra qualquer outro console menos estádio. Provavelmente a Google pagou, velho. Não pode ter sido algo deliberado da Konami, velho. Duvido muito. É. 15, 3. 21. 21, 20, 37. 17, 40, 54, 63, 75, 25. Tem uma pequena pausa ali no meio, mas tá de jeito. What the hell, velho? Caraca, velho. Ok, esse. Essa missãozinha é ok. Podia ser pior. Dezesseis, vinte e seis, trinta e sete. 37, 20, 21, 11, 6, 16, 20, 23, 36. Ih, contei alguma coisa errada. Contei errado em algum lugar. Ah, é pra... Tá bom. 35. Então a gente errou se... Assim. A gente errou em algum lugar ali, velho. Eu contei 36. Por algum motivo era 32. Saiu errado em algum lugar essa porra, velho. Saiu errado em algum lugar essa porra. 18. É, 18. É, 28, 37. 40 e... É, 47. 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53. 53, 60, 63, 70, 84, 90 e... 94, 95, 96, 97, 87, 185, agora foi certo. É foda, velho. Essa é uma daquelas missões que não funciona fora do arcade, velho. Porque você pode pausar o jogo.
É foda, velho. Essa é uma daquelas missões que não funciona fora do arcade, mano. Não funciona. Ok. Podia ser pior. Testarossa. Deixa eu só ver qual que são as missões que tem aqui. Guess the sound, spot the one out. Ok. Podia ser pior. Quer saber? Depois que eu terminar aqui o OutRun, eu vou trocar pro... Eu vou trocar, a gente vai fazer alguns campeonatos aí de Marbles on Stream. Vamos fazer uns campeonatos aí de Marbles on Stream. Pelo menos umas duas melhores de cinco, talvez. Macaquito. Eu adoro a física desse jogo. Puta que pariu. Mano, isso, o senhor Kelvin deve estar jogando já o Death Stranding. Kelvo. Senhor Kelvo. Ele tá jogando já o Death Stranding lá, o... Kelvinzeira. Como eu amo a física desse jogo, velho. Puta que pariu, velho. Caralho. Vamos falar outra coisa. Puta que merda, velho. Aqui tá. É só um, por favor. É o cachorro, que não é comida. Tá bom, pelo menos eu consigo acertar ainda o bagulete. Ah, do meio, que é comida. Cavalo e o hipopótamo, animais. Ok, vamos lá, último. É o da direita. Hot dog. Hot dog e um suquinho está tudo muito bom. Ah, pega a AAA logo. Porque já vi que essa porra vai mexer o saco depois. Destino Astaria ausente. Ah, é verdade, tá jogando o jogo Destino Astaria ausente. Muito bom. Caraca, velho. Muito bom, velho. Isso é Deck Simulator, velho. Leão? Barulho estranho pro leão, velho. O cachorrito. Cavalo. Tecnicamente, o jogo te dá duas chances de você identificar. Tecnicamente, o jogo te dá duas chances para identificar. Então, essa missão é uma das mais lenientes do jogo. Tirando o espaço para você acertar o bagulete. Ah, é verdade. Puta merda. Bosta. Esqueci de acionar o timer. Burro. Bota aqui uns... Bota aqui 30 minutos, porque já tô a live 34. É. Parte. É verdade, foi mal. Valeu, Sansi. Eu só quero que o Lito apareça hoje, porque eu quero saber qual que é o jogo que ele vai escolher. É! Eu não posso fazer o próximo sorteio sem o jogo do Lito. Eu posso tentar colocar Lito, já que não tem jogo ainda. É, eu posso fazer isso. Verdade, eu posso fazer isso. Travei numa fase do Cotton 2. Por favor, me explique que jogo é esse. Cotton 2, o que seria esse jogo?
Eu vou colocar. Então eu vou fazer o sorteio. Na verdade, quer saber? O sorteio vai ser hoje, no final desse jogo. Quando eu terminar o jogo, eu vou fazer o sorteio. Só que no caso do Lito, eu só vou colocar o nome Lito. Aí depois eu vou saber qual que é o jogo que ele vai querer. Ah, o Cross of the Moon 2. Travou? O que aconteceu? Boss difícil, como é que é? Qual que é o problema? Ô, senhorzinho, por que você tá com o carro na... Tentar os carros azuis. Um, três, quatro, cinco. É o que, o boss? Léo. Sonic Speed! Vaquito. Top. Mas o que que houve, seu filho? Você travou no bagulho por quê? Qual que foi a situação aí, meu filho? Meu filho? O que houve que travou aí? Show! Então a gente já liberou mais uma rota, então, tudo no ar. Já tá com rank L, velho. Maluco, só foi rápido. Opa! Abacadabra 9K! Nice nome. Seja bem-vindo aí ao bando, cara. Sinta-se à vontade aí no chat. Manja aquelas plataformas giratórias? Lembro, que tem na Clock Tower do Castlevania. Vocês são cheia delas. E o abismo me chama! Tipo, literalmente, madeira! Como é que vai isso assim aí embaixo? Eu sei qual que é a sua dor. Seja bem-vindo aí, Abacadabra. Vou botar os carros vermelhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. São sete carros vermelhos. O bom dessa missão é que você tem que ser rápido, então é bom. Seja bem-vindo aí, mano. Cerejeira? Cereja não. É cereja, isso aqui. Na verdade, pra ser sincero, eu faço uma ideia agora de cabeça. Metrópolis. Eu vou chutar que nessa aqui de Metrópolis vai ter pelo menos uma dessa das fotos, velho. Essa da foto vai me ferrar, velho. Do the math. 4. 5, 6, 7. 8. 9. 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21. 21. Nice. Mais um? Obrigado. Mais uma fácil. Vamos lá. Skyscraper. Special request. Oh yeah. Meu Deus. Fuck. Nice, essa foi muito boa. Ah, era só uma foto. GG, velho. Caguei pra cacete agora. Por favor, só essa. Só essa de foto, por favor. Não me ferra mais, não. Fuck. Foi próximo.
é a... Ah, top. Bosta. Show. Perdi a coisa. Ah, tá bom. Por causa desse B, eu não vou pegar o Special Request. E eu vou ter que... É, resetou pro primeiro Special Request. Era pra estar como Special Request 2. Merda. Tá bom, eu só vou perder um bagulho, então... É o menos problemático, vamos por mim. 10... Qual que é o som? Ah, esse aqui é de boa. Não. Essas missões delas, a maioria das vezes, tem uma coisa boa. Que eu sempre vou pegar coisa muito rápida. Então, tipo, 99% dos casos eu vou estar com tempo sobrando. O que é muito bom. Tudo bem, não tô com o Special Request 3? Ok. Verdade, não tô com o Special Request 3. Mas... Tô com o Special Request 2. Faça a matemática. 8. É, 19. 27. 34. Droga. 40. What? Tá, eu errei por 1. Mas ok. A gente dá aquela arredondada. Memorizar a sequência. Laranja, laranja. Laranja. Pera, melão, o couro melão. Primeiro é laranja, laranja. Laranja. E agora é laranja. Meu Deus, quase que o jogo me ferrou agora. Melão. E aí, louco? Louco? Porfa! Não, louco não, peraí. Não, não, perdão, não é você não. Não, peraí, é você? Eu, não, eu perdão, é o Lito. Esquece. Desculpa. Eu já tava quase tão desesperado. Louco, pera aí, responde a minha pergunta que eu mandei no privado. Eu quase falei desesperado, velho. Mas não, foi mal, eu lito. Lito? Ou será que não? Não, mas eu lito. É porque eu preciso da resposta do Lito, porque o Lito gastou alguns pontos dele. E tecnicamente falando, ele é o segundo colocado. Ele é o terceiro colocado agora. Ele é o terceiro colocado agora, então ele é que tem que colocar o jogo. Mas eu provavelmente vou acabar fazendo o sorteio de qualquer jeito, com a resposta dele agora ou não. Só que eu provavelmente eu vou tipo assim. Eu vou fazer o sorteio quando terminar o jogo. Se no lugar do jogo do terceiro lugar, eu vou colocar só. Que aí eu vou saber que eu tenho que esperar a resposta dele. Terminando esse jogo, ao invés de jogar o Dark Souls, eu vou fazer uns campeonatinhos aqui de Marbles on Stream. Então, quem quiser ficar aí pro Marbles, vai estar logo depois. Quantos carros verdes? 1, 2, é uma ambulância, não é um carro, mas tudo bem. 3, 4, 5. Já pensou se o jogo fosse babaca a esse nível? Tipo, tudo bem, você contou 5, mas uma ambulância não é carro. Mas por que é um A, não um triplo A? Tava certo. Ok. Droga. Eu caguei agora. Ah, você não precisa ser perfeito. Contanto que você chegue muito próximo, tá valendo. Pra escolher um jogo amanhã... Não, não, não. Amanhã não é. Amanhã não vai ser o Retromestre, não. Amanhã é quinta-feira. Amanhã é quarta. Ah, entendi. Você tá falando do Marbles. Pode ser. Pode ser. Pode ser.
Escolhe um jogo pra próxima live que eu for jogar, tipo, escolha do pessoal e do público. Pode ser, tá valendo. Pra mim, tá valendo. Sim. Escolhe um jogo da minha Steam. Eu vou botar a conta aí da Steam aí no chat, aí a pessoa escolhe um jogo, eu jogo. Honk the Horn, Feed the Girl, Honk the Horn. Pode ser. Só que amanhã vai ser Dark Souls de qualquer jeito. Depois de amanhã eu posso fazer. Eu, sei lá, velho. Sei lá o que eu vou fazer. Eu vejo quando é que eu quero xingar aquele jogo que me rouba toda vez. Qual jogo? Qual jogo, mano? Fala aí. Conte aí a sua história aí, malandro. Que jogo você tá falando? O jogo que te rouba toda vez? Honk the Horn. Recuar, ó. Olha os hambúrgueres. Maluco, lá como marca meu irmão, velho. Agora eu lembrei daquela cena das branquelas, velho. Foi mal. Eu lembrei daquela cena das branquelas no restaurante, velho. Ah, o Marcos comendo pra caralho, velho. Aí o Latrell, que é o. O pai do Chris lá, eu esqueço o nome dele. O Terry Crews. Fica enojado, velho, é muito bom. Ah, velho, que. Ah, o Marbles. Show, show. Já pensou se alguém, tipo, ganha no Marbles e, tipo, escolhe o Marbles? Já pensou? Tecnicamente falando, a pessoa pode. Tecnicamente falando, a pessoa pode. Mas já pensou? O cara, tipo, ganhou no Marbles e, tipo, escolhe o Marbles. Tipo, the fuck? Memorizar a sequência e honk the horn. Toda vez que eu tô ganhando, ele me faz uma sacanagem. Sabe como isso se chama? Putaria! Eu não consigo fazer o. Eu não consigo, velho. Não consigo fazer uma borguete, velho. Eu começo a rir, velho. Eu não consigo fazer uma borguete, velho. Eu começo a rir, malandro. Ai, ai, hip é o borguete, velho. Memorizar a sequência. Laranja. Laranja. Ô, carro, dá pra você ficar reto? Obrigado. Recuar. Porra, mano, é foda, velho. Galera tá de putaria. É, pra mim não tem problema não, pra ser sincero até seria uma coisa legal. Conseguiria fazer uma live assim tranquilamente. Fazer umas narração muito louca. Melhor do que o. O Sancini deve estar puto, porque quem tava narrando a Fórmula 1 esse final de semana era o cara lá da Globo, lá, que só sabe narrar futebol. Eu vou tentar fazer uma narração melhor do que o cara lá. É o. Caraca, velho, eu fico esquecendo dele, velho. Porra! Fui dar uma zoada e acabei esquecendo do malandro, velho. Memorizar a sequência e contar os carros. É isso que tranquilo. Ai, cara. Putaria! É, não, não, ou pode fazer que nem aquele outro meme antigo do. Ó, oh, puta falta de sacanagem! Caraca, cara. Era um show de qual banda mesmo? Era do Restart essa bosta? Tinha uma. BR de Fórmula 1.
Sério? Pô, que maneiro aí. Velho, esses... Porra, malandro, que massa. Quem ganhar, ganhou o autógrafo do Rubinho. Pera. Pera maçã. Pera maçã não. Pera uva, pera. É pera, pera uva, pera. Pera. Pera uva, pera. Peraí, não era uma música isso aí? Apple, não, não, é aquela é Pineapple Pen. Droz. Será que ele disse de contar? Eu, na verdade, eu contei errado. Eu, na verdade, no último momento ali, minha cabeça, tipo, bugou ali. Era pra falar, pra continuar no 4. E aí, salve, Felipe! Aí me dá chorando que o Restart não ia cantar. Você já viu também o patadinho do patadão. Agora de cabeça eu não vi, velho. Mas coloca aí no chat rapidinho. Eu dou uma olhada rápida. No patatinho do patatá, velho, Jesus. É do Restart mesmo. A puta falta de sacanagem. Eu lembro que isso aí foi um meme foda na época do CQC, velho. Banana. Banana. Maçã, melão. Melão. E melhor. Banhanha. É. Fuck. Eu fui brincar, acabei fazendo merda. Do patati do patatá. Caraca, agora de cabeça eu não lembro dessa bosta não, velho. Sem meme. Não tô lembrando. Esse é bom. Você sabe quando um vídeo é bom, quando o cara já começa com esse é bom. Esse vídeo é bom. Pode ver que eu confia que é bom. Deixa eu ver aqui rapidinho. Desculpa. Espera aí. Deixa eu ver se eu consigo ver pelos jogos completos. Ah, mais ou menos. Quase lá. É, perde um pouquinho do vídeo, mas acho que dá pra ver. A senhora tá passando mal aqui, as pessoas estão tentando acudir ela. Eu sou idiota saber que patati não patá mesmo. Que tá chateado, enfim. Essa senhora acabou de passar mal, Ziel. Na situação, estão carregando ela. Sai da frente, moleque. Ela, a mulher tá passando mal. Vamos saber aqui da população o que foi... Porque... O que foi que aconteceu? A gente teve um show de patati patatá em Até. Chegou aqui, calma, gente. Calma. Todo mundo pagou 15 reais. Na hora, patati patatá não apareceu. Cortaram a mulher, velho. Cortaram a mulher, velho. O dinheiro da gente e a polícia civil levou ele. A polícia... Caralho, velho, muito bom. Você comprou o ingresso com antecedência 3? Aqui, eu paguei aqui 15 reais em cada um. Eu paguei 15 reais. Fora aqui de 15 reais, 10 reais esse daqui que eu paguei também no meu sobrinho e da minha vizinha que trouxe pra aqui. E querendo nós, né? Eu chamo a velho. O show era de patati patatá. Era de patati patatá. Só que eles não vieram. Eu acredito que patati patatá não fez essa palhaçada. Tá de sacanagem. Ai, caralho, velho. Muito bom. Ah, velho. Ai, caralho. Ai, Jesus da glória. Jesus da glória, que foi isso? Jesus da glória. Velho, que foi isso, velho? Não, tipo, o que eu achei mais engraçado é que cortaram a mulher completamente, colocaram o vídeo do patati do patatá, velho. Caralho, velho, só podia ser Brasil Urgente mesmo, velho. Ah. Pior que eu não vi qual que era a versão do Brasil Urgente, porque pra cada estádio tem o seu estado, tem o seu próprio. Tipo, se fosse o do Datena ia ser, fazer mais sentido ainda.
pera, melão, melão. Ai. Melão. Não, pera. É pera, melão, melão, pera. Pera, melão, melão, pera. Agora falta outro que é o de contar. Contar os carros dele. Tem dois. Que? Velho, como é que é B, velho? What the fuck? Ah, deve ser porque eu bati. Não faz sentido. Cara, velho, que sacanagem, velho. Eu vi pela primeira vez, eu chorava. Porra, velho. É tragicômico, velho. É tragicômico, cara. É foda, velho. Tipo, é um bagulho sério, porque realmente o pessoal ali gastou dinheiro pra ver o show, essas coisas. Que eu vou chutar aqui, provavelmente o Patati Patata nem sabe daquela bosta. Pra ser sincero. Provavelmente, melão. Cereja, pera. É. Cereja. É melão, cereja, pera. Melão, cereja, pera. E. Provavelmente Patati Patata nem sabia do show. Tá? Então um cara tirando. Se aproveitando do pessoal. Três. Provavelmente é porque eu bati, provavelmente. Por isso que eu não peguei um ranking muito alto. Sabe o que foi isso? Putaria! Putaria! Você acha que eu sou louco? Eu não sou louco lá! Caraca, velho. Falando, vocês sabiam que o Alborguete morreu? Levando em consideração que o Alborguete morreu de infarto. Eu acho que faz sentido, né? Porque aquele cara vivia estressado. Dizem que estresse dá infarto. Bom, no caso do Alborguete faz sentido. Porque Jesus, Davi, o cara vivia estressado, velho. Você acha que eu sou louco? Você acha que eu sou louco? Eu não sou louco, não. Ai, velho. O pior é que tinha gente que falava que, que tipo assim, ah, não, aquela ali era só um personagem. O cara vivia puta. Não, e pior que tinha gente que falava. Tipo assim, pô, Alborguete é um personagem, pô. Não tem como ele viver puto daquele. Tem gente que falava que ele era puto daquele jeito, velho. Tem gente que falava que ele era puto daquele jeito. Eu não conseguiria viver daquele jeito, não, velho. Tá louco. Nice. Foi perfeito, literalmente. Quase. Nossa, velho. Nossa, você conhece. É o que parece. Né? Nice. Primeiro foi ok. Quase! O suficiente! Bem que eu não precisava fazer isso. Opa, Capitão Oreo! E aí, cara, como é que você vai? Como é que tem ido as lives? Ah, rapidinho, rapidinho. Desculpa aí, cara. Eu esqueci de contar na última live que eu passei lá pra te falar, velho. É. Tu tava. A sua live tava com uma qualidade de 720p e tava tipo 20 e pouco FPS ou 40 e pouco FPS. Tenta mexer no OBS pra deixar 60 ou 30. Tudo bem que como você não tem ainda o sistema de mais qualidade da Twitch, eu recomendaria você colocar 480p, 30fps, beleza? Mas depois eu te falo isso em privado, tá? Eu te dou umas dicas pra ajudar nessa parte. Mas como é que você vai, cara? Como é que foi a semana? O final de semana, quer dizer. Como é que foi o final de semana aí, velho? É que eu saí tão rápido que eu, tipo, só passei para dar o oi lá e eu acabei saindo. Da próxima vez que tu tiver em live, eu te dou as. Eu te passo aí as infos. Ai! Quase. Obrigado, eu nem tava ligado. Não, tranquilo, velho. Eu só tô, tipo, é que eu esqueci de te mandar mensagem. Eu ia te mandar mensagem em privado, só que eu esqueci. Desculpa. Aí eu. Na próxima vez que tu tiver em live.
Ah, vai dar aço, sente. What? Tá bom. Nossa, isso aqui foi um lixo. Um coração. Nossa, foi um lixo. Cara, consegui chamar bastante, tô curtindo Moonlight, velho. Massa, velho. Moonlight é bom, velho. Moonlight é jogão. Falando nisso, seu amigo, começou a fazer live mesmo? Tá continuando lá a fazer live? Eu vi que ele tava fazendo, acho que era Mario World outro dia. Peraí, mas só uma pergunta. Tipo, eu acho que você já falou isso, já deixou bem claro na outra live, mas eu quero fazer essa pergunta. Ele realmente é seu vizinho, cara? Ou é tipo, ele é tipo amigo próximo, mas não necessariamente vizinho? Porque se for vizinho, é um bagulho muito massa. Nice! É, ok. É o suficiente. Ah. Vamos lá, vamos terminar isso aqui. Aquele safado na chuva. Como assim, velho? Ele foi literalmente um vizinho por uns 14 anos. Até um dos meses atrás, ele se mudou. Putz! É ok. É vizinho de consideração hoje em dia. Vizinho de consideração. Ok. Lixo na chuva. Ah, velho, muito bom. Ah, cara. Vamos lá, eu quero terminar esse jogo hoje, jogo. Me ajuda, filha da polícia. Quero terminar você hoje. Quero saber qual que vai ser o próximo. Au. Peraí, já vou olhar aí o chat. Não! Ah, ele zerou parar naquele primeiro fim de semana. Zerou Sonic, quase zerou Angry Video Game Nerd Event. Eu comprei esse jogo. Eu comprei esse jogo, eu tô com ele na Steam, até baixei. Só que eu não joguei ainda não. Comprei nessa última promoção da Steam. Vendi algumas cartinhas aí que eu tinha, algumas coisas. Aí. Acabei comprando. Tem cara de ser um jogo legal. Tipo, difícil, mas legal. Ah, vamos lá, joguinho. Jogo daquela estressada. Ah, normal, velho. Levando em consideração que o nome do personagem é Angry Video Game Nerd, acho normal que eles façam aquela dificultada. Aí teve que quitar, já tava cansado. Ah, tranquilo, normal. Cara, mas eu tava vendo lá, cara. Você vai ser rápido. Velho, você, pelo que eu vi, vai ser rápido pra caralho pra pegar afiliado, velho. Tua live, acho que da última vez que eu vi, tua live tava com 6 cabeças, velho. Tu vai pegar muito rápido afiliado. Literalmente. Ah, velho, para de... Nossa, velho, foi um lixo. O foda da foto é que, tipo, tem uma baixa leniência. Ah, tu vai pegar rapidinho, cara. Literalmente. Eu acho que você vai pegar a média de 3 viewers antes... Ó, tô falando sério aqui, sem meme. Eu acho que tu vai pegar a média de 3 viewers mais cedo. Tu tá com quantos follow? Tá com quantos follow? Porque pra pegar acho que é 50. Mais ou menos. 32? Tu vai pegar a média de 3 cabeças antes de 50 follows. Sério. Que 50 follows é o mínimo pra você pegar afiliado. Tu vai pegar a média 3 antes disso. 6-0. Tu tá com média 6. Eu tava vendo naquela live, velho. Tu tava com 6 pessoas na live. Vai rapidinho isso aí. Dois e meio. Ah, aí. Falta pouco. Eu acho que foi.
Perfeito. Perfeito. Eu tô natural. É, vai pegar, tranquilo. Eu só tô falando que tu vai pegar muito rápido. Tem gente que demora um pouco, até mesmo naturalmente, entendeu? Eu só tô falando que tu vai pegar muito rápido naturalmente. Eu acho que foi boa. É, tipo, não sei se... É, tipo um amigo meu, o Rolf. O Rolf, ele faz lives muito boas. Mas ele acabou que não pega muita gente rápido, entendeu? Então ele demorou um pouquinho. O Rolf é muito bom também, ele faz perler. Ele faz umas artezinhas com um cilindrozinho. Muito bonito. Faz umas artezinhas muito boas. Pô, jogar jogo de corrida e ler chat ao mesmo tempo é digno de respeito. Pra ser sincero, acho que é muito costume de tentar fazer isso com speedrun. Tipo, speedrun acho que é pior, velho. Speedrun é foda. Porque speedrun não é tipo só jogar o jogo. A gente vai tentar. Normalmente quando a gente joga speedrun, a gente tenta fazer o mais rápido possível. Seja um jogo de plataforma, seja um jogo de corrida, seja o que for. É um olho no chat. É um olho no jogo e o outro no chat. Pô, cara, você tá achando que eu sou o quê? O Severo? Quem sabe um pouquinho de política vai pegar a piada. Foi boa. Foi boa a piada. Não tem muita gente que vai pegar ela. Porra, velho. A piada foi boa, velho. Vamos lá. Vou contar os carros vermelhos. Vamos lá. Vai, carrinho, corre! 2, 3, 4, vai, filhão! 5, 6. 6 carros. Tem o mesmo que... Ele fez o controle do Xbox! Desculpa! Velho, meu Deus! Muito bom, velho! Ele fez o controle do Xbox! Sacanagem, velho. Sacanagem da porra isso aí, hein? Meme errado do caramba, hein? Meme errado da porra isso aí, hein? Pode não, hein? Pode não, hein? Ai, caralho. Pode não isso aí, hein? Meme errado do caramba. Tem que fazer a matemática. 3, 5, 10, 15, 19, 20. Ah, o jogo tá sendo bonzinho. 23. 23. O jogo foi bonzinho. Granola. Delicious. Nice. Triplo A de novo. Fazer conta no meio do jogo de corrida. Cara, na verdade é esse modo aqui do jogo que é bom, velho. Esse modo missão do jogo que é bom. Tem um jogo. Tem uma. As missões que eu tava fazendo quando tu entrou eram as missões de competição. E elas são muito chatas, velho. Puta merda. As missões assim de tipo zoeira. Essas missões que são boas, velho. Tem que buzinar na linha vermelha. Nossa, sai do meu gramado! É, tem que fazer 55 no total. 25, 35, 40, 50. Ah, errei o 5. Filha da polícia. Como assim foi um triplo A, velho? Faltou 5. Tinha que ser. Pô, tudo bem, um double A, tudo bem. Ah! Double A, tudo bem. Pera aí, é Canyon. Confirmado, o mexicano prefere gado. Ah, o gado mode pelo menos é mais divertido, né?
lugar do Mold nesse jogo, pelo menos é mais divertido do que a missão do tiozinho. Ok, Special Request 2. Eu acho que eu não mapeei o buzina pro lugar bom, velho. Basicamente, eu tenho que acelerar no quadrado e apertar o bola pra... pra buzina. Não mapeei ela no lugar bom. Devia ter mapeado ela pro L3. Pra ser sincero, o controle desse jogo é muito zoado, velho. A minha recomendação, abrir o jogo, aperta S pra ver se tá funcionando. 20, 40, 50... 55, 65, 75, 85, 85, 90, 100, 100, 75. Agora, por favor, jogo. Não! Ok. Gateway. Grécia. Ai, eu odeio esse mapa. Ai, que horror. Eu odeio esse mapa, velho. A Grécia é muito ruim, velho. 9, 8, 7, 6. Show, agora é só completar. Agora que eu vi, a Grécia tá ao contrário. Ah, tipo, a pista da Grécia, você tá começando pela... Ok. Nossa, isso aqui foi horrível. Pelo que parece, na frente do Double A. Ok. Nossa. Ei, louco. Deixa eu só ver a mensagem depois. Não! B. Shit. Ah, o mexicano jogando com o olho no carro e o outro no chat. Deixa eu ver. Rapidinho, já vou ver isso aí. O olho na TV e o outro no celular. Esse meme que tu colocou aí é quando, tipo... É o meme perfeito pra quando você tá vendo o jogo do seu time. Você tá jogando lá, você tá vendo lá o jogo do seu time lá. Porra, vamos lá! E, tipo, ao mesmo tempo você tá querendo ver o resultado do time adversário, tipo... É um olho no jogo e o outro no placar. Tipo... O pessoal do Flamengo tava assim, basicamente. Aí acabou que no final o Flamengo conseguiu perder nos pênaltis. O mais difícil conseguiram. Tem essa também. Porra, memorizar a sequência. Pera aí, falando nisso, tô com qual nota nela já? Já tô mudando pra você. É, memorizar a sequência e contar os carros. Até que é tranquilo. Ah, Flamengo. Falando nisso, amanhã é o jogo do SBT, hein? Caraca, velho, quem é que diria que eu iria ver Flamengo e Fluminense final do Carioca no SBT, velho? Caraca, velho, em que mundo estamos, velho? Ah, é, que mundo de corona. Tá tudo ao contrário nessa porra, velho. Não que seja ruim, né, porque vai que a transmissão do SBT é boa. Mas, pelo amor de Deus, velho. Memorizar a sequência. Pera, banana. Pera, cereja, uva. É pera, banana. S. Pera, cereja, uva. Botar os carros verdes. Opa. 2. 3, 4, 5 lá na frente. Para de... Triplo A, beleza. Pera aí. Meu Deus. Pergunta, será que eu vou ter corrida sem safety car? 18 corridas. Creio que pelo menos metade delas deve ter teve safety car. Você tá falando de Fórmula 1, né? (Risos)
É verdade, eu esqueço, eu fico esquecendo que o Sansini fica jogando o jogo do Fórmula 1. Feed the girl, spot one out. Ah, isso é tranquilão também. Yep. Sei lá, velho, vai que rola algum dia. Vai que rola algum dia uma... É igual aquela, é igual o paradoxo dos macacos escrevendo na desculpa, na typewriter. Typewriter é no teclado. Uma hora sai Shakespeare. Entendeu? Boa, chance tem. Chance tudo na vida tem. Pergunta, vai acontecer? Aí, talvez não. Talvez não na sua vida. Mas, chance tem. Se não tô errado, acho que a frase inteira é tipo: se macacos estiverem escrevendo em máquina de escrever, uma hora saem as obras de Shakespeare. É igual o paradoxo do pi. O pi é um número infinito. É uma dízima periódica. A banana. A comida. O pi é uma dízima periódica. É a uva. Ok? É o milkshake. Aí, tipo, o pi, como ele é uma dízima periódica, ele vai infinitamente. O paradoxo do pi quer dizer que se você procurar bem no paradoxo do pi, no número pi, né, em algum momento você vai descobrir qualquer evento que já aconteceu ou vai existir, qualquer data de evento que já existiu ou vai acontecer. Porque o número é infinito, então uma hora vai. Entendeu? Ainda mais no caso do pi, que é uma dízima não periódica. Perdão, eu falei errado. Na hora eu tinha falado que era uma dízima periódica, mas na verdade é uma dízima não periódica. Porque ele não tem uma sequência exata. Foi mal. Eu já tô começando a ficar maluco com esse jogo, por isso que eu tô... O parafuso aqui tá começando a sair. Tá saindo demais aqui o parafuso. Fazer a matemática. Menos 6. Menos 3. Peraí. 7. 6, 5, 4. 4, 7, 8, 9, 10, 11, 18, 8, porra, só? Eu acertei, velho. É o gato. É o panda. Tá bom, tá bom. Eu dei umas pausas ali no meio pra poder contar. É mais ou menos. Não foi certeiro, né? Mas fazer o quê? Vamos lá, Rank Double A. Vamos lá, minha tia. Eu só acho que esse jogo tem muito load, velho. Pra ser sincero, acho meio feels bad isso. Tem muito load no jogo. Eu acho que o jogo tem load demais. Botar os carros, fotografar e bater a buzina. Ah, tem sempre uma missão pra me ferrar, né? Eu odeio essas missões de fotografar, velho. Mas depois eu quero ficar sabendo só de sacanagem o que é essa propaganda da Olympus. Porque, tipo, tem a da Sega, né? Tem a da AMD, ok. Tem uma da... Botar os carros vermelhos. 4, tô vendo 4 daqui. Aí fodeu.
É, bom, tecnicamente eu acertei, só que eu tinha batido. Nice. Foto saiu, ó. Top. Que? Velho, hã? Como é que eu vou tirar aquela foto ali, velho? É num ângulo completamente errado. Maluco, aquela ali é num ângulo completamente errado, velho. Como é que eu vou tirar aquela foto, velho? Meu Deus. FPS não é aquela bugada rápida. É, é. Ok. Ah, é ok. Tipo, A é o mínimo pra eu completar o jogo. Meu Deus. Oh, e aí, Flavinha? Aleluia. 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 Não, brincadeira. E aí, Flavinha, como é que você tá? Botar os carros vermelhos. Quatro. Meu Deus, não bate. Puta merda. Vou ficar de novo. Ok. Nossa. Já faz 80... Já faz 84 anos. Ah, ok. É o mínimo. Eu também tô bem. Tentando terminar essa jossa hoje. Tentando terminar essa jossa hoje. Terminando esse jogo aqui, abro o Marbles on Stream. E a gente fica jogando. A gente fica apostando corrida com bolinhas de gude. Não, brincadeira. É, tecnicamente é bolinha de gude, sim. Mas é bem legalzinho. É bem legal. Então, sempre rola uns momentos maneiros. Às vezes alguém é catapultado pra fora da pista. Sempre rola uns maneiros, um bagulho massa. Velho, como eu odeio essa pista da Grécia, velho. Puta que pariu. Nada contra a Grécia, tá? É um lugar lindo. Eu só odeio essa pista. Eu só odeio essa pista. Lembrando aí o pessoal, tá? Flavinha aí resgatou seus pontos para o Retromestre. Mas, além do Retromestre, né, também tem o coisa do... Pera aí, rapidinho. Tem também o Hollow Knight. Hollow Knight aí, que é uma live separada aí do Retro. Vou botar os carros vermelhos. Um. Dois. Três. Ai. Então, triplo A. Agora é pra contar os verdes. Dois. Não! Filha da puta! É uma mistura de jazz e bossa. Chama Josso. Contar os carros vermelhos. Um, dois. Nossa, velho. Essa piada foi direto do robô, velho. Meu Deus. Nossa, Cine. Ô, oh, velho. Pior que o Sancini postou uma foto no Discord mais cedo, velho. Ah, pergunta, Sancini. Me fala que foi você que fez aquela tirinha. Me fala que foi você que fez. Por favor, só te peço isso, velho. Pior é que a piada que o Sancini fez com a placa do carro faz sentido. É, não só é engraçada pra mim, né? Como tecnicamente o carro daqui de casa também se placa. Por causa do corona, velho. Tipo, meus pais iam emplacar o carro. Só que não deu pra emplacar por causa do corona, velho. Velho, como é que eu fiquei com B, velho? Eu acertei a resposta. Oh, dois, três. São três. A piada do Colgate é muito ruim, velho. Puta merda. Um. Quatro. Puta merda. Peguei... Ah! Tudo bem. Tipo, ainda acho engraçado, mas tudo bem. Queria que fosse original, velho. Velho.
do Colgate, velho. Basicamente é tipo, o guarda para o carro, aí o guarda fala, tipo, você poderia saber por que que seu carro tá sem placa? Aí é o cara vira pro guarda e fala assim, é porque ele passa Colgate. Aí tipo, só aparece a tirinha embaixo, o cara, tipo, os dois rindo e tipo, depois o guarda prendendo o cara. Carros azuis. Vamos lá. Um. Três. Dois. Falta um. Falta. Não! Nossa, eu não errei, puta merda. Jesus, agora, como é que eu consegui errar essa bosta ainda? Dois AAA e depois vem um E. Bosta. Mas é que eu fiquei chateado por causa que eu, né, ferrar ali o ranking, quer dizer. Botar os carros azuis. Zero. Para de bater, meu filho, pelo amor de Deus. Triplo A. Pronto. Vamos com calma. Dois, três, quatro. Quatro carros. Show. Três. É que enfim eu tô saindo aqui, Jesus. Flavinha resgatou um sal! Peraí, rapidinho, desculpa. Flavinha resgatou um sal! Sal! Mano, eu assisti robôs até meu. Nossa, junto com o HP e o cálice de fogo, Jesus. Harry Potter. Ai. Harry Potter e o. Harry Potter e o cálice de fogo. Velho. Não, mas robôs é muito bom, velho. Aquele filme é muito bom, cara. Tem umas piadas sensacionais, velho. Caraca, velho. É um filme de animação muito bom, cara. No geral. No geral, velho. Tipo, não é só, tipo, ah, ele tem uma piada boa aqui, tem uma piada boa ali. Não, o filme Robôs é um filmaço. Um filme de animação sensacional. É da Blue Sky. Blue Sky. É da Blue Sky. Só não lembro de quem que faz parte a Blue Sky. Eu não sei se é da DreamWorks agora de cabeça ou se é da Paramount. Eu sei que a Blue Sky, ela faz parte de algum grupo. Tipo, ela não é. Vamos lá. 7, 8, 18, 27, 26, 6, menos 5, menos 4, menos 4 vai dar 4, 3, não, 5. É, 5, 4, 3, 2, 2, 8, 9, 9 vai dar 18, 17. Tá, tem alguma coisa errada. Como é que ele ficou 33, velho? Tá, eu acertei. Foda-se. Oh, Deus, otário. Você tem 50% de chance de acertar, então. Como é que eu acertei, velho? Se fosse a DreamWorks, seria um robô até 180. Os caras lançam uma continuação feito um COD. Ai, velho. Infelizmente, isso é uma verdade com a DreamWorks. Falando nisso, vocês ficaram sabendo que vai ter uma continuação, A Fuga das Galinhas? Sem meme. Rank B, falta um. Sim! Pra quem não sabe, Fuga das Galinhas é um filme de stop motion, no mesmo estilo do Wallace Gromit, é feito de massinha,
Tipo, ele é um filme até que colorido, só que se você parar pra pensar, é um filme mega dark. Porque literalmente são galinhas fazendo uma alusão ao local. Não é sacanagem, é sério. É, tipo, depois que você para pra destrinchar a Fuga das Galinhas, você vê e fala assim, Jesus! E o pior, tipo, tecnicamente falando, tem um galo inglês e chega o americano pra salvar todo mundo. Velho, que horror, velho. Que horror. 4. São 6 carros. Velho, que horror, velho. Velho, que bagulho errado, velho. A única pergunta que eu quero saber é por quê? Porque é DreamWorks. Porque é a DreamWorks que a gente tá falando. Foda-se. Velho. Caraca, se você parar pra destrinchar a Fuga das Galinhas, velho, é uma merda, velho. Merda não. Tipo, é um filme bom, mas é um filme mó dark, velho. Velho, que horrível, velho. Tipo, tem uma temática pesada pra cacete, cara. Get ready. Mó temática pesada, velho. Sei lá, velho, porque o pessoal é maluco e quer... A DreamWorks tá sem ideia e... Sei lá, 3, 4, 5, 6, 7. Dessa vez deu 7, que eu tenho certeza. A DreamWorks deve tá sem ideia pra fazer, velho. Okay. Ah, vai querer pera. Ah, sério? Merda. Okay. Provavelmente a Dreamwalk tá sem ideia, velho. Provavelmente. Duvido muito que a Dreamwalk esteja fazendo só pelo Luz. Tipo, só por querer fazer de verdade. Tipo, ter alguma ideia, algum conceito, alguma coisa assim. Faça a matemática. 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok. Ok. Boa. Só fiquei sabendo porque é a dubladora original da galinha. É, também não sabia. E ela foi substituída. Mas, bom. Tecnicamente falando, faz sentido. Porque provavelmente eles devem colocar pouco tempo depois, né? Então, tipo, eles vão precisar de alguma voz mais nova. Mas provavelmente não deve ter nada a ver com isso. E, tipo, é só por coisa contratual mesmo. Decidiram ir com uma dubladora mais nova, tipo, foda-se. Provavelmente. 10 só? Tá bom. Pior que a galinha original, velho. Aquela moça que fazia a galinha original, ela tinha a maior voz de professora, velho. Acho que é porque tinha uma professora que tinha uma voz igualzinha dela. Complexo industrial. Caraca, velho, coitada, moça. Provavelmente nem, tipo, nem pensaram em chamar o pessoal que fez o primeiro filme. Talvez nem pensaram em fazer isso. Só tipo, foda-se. Ah, tá. Identifico o que é estranho ao grupo. O hambúrguer. Os cachorro quente. O milkshake. O chocolate. Já tem mais um, caralho.
Jacaré. Ah, foda-se, Palm Beach, eu não vou pra jungle nem fudendo, velho. Nem ferrando que eu vou pra jungle, velho. Palm Beach. Aqui vou eu. Nem ferrando que eu vou pra jungle, velho. Nem pagando, velho, essa porra. Nossa, errei tudo ali. Velho, essa porra é longa pra cacete, velho. 165, 162. É, basicamente. Agora é só ir pro final. É. Ah! Nice. Banca liberando tudo nessa bosta. Então tá ótimo. Ah, eu não vou pra jungle na última, mas nem fodendo, velho. Prefiro me pagar. Prefiro que me pagasse pra ir pra jungle, velho. Cara, a gente pode estar acabando de terminar o jogo daqui a pouco já. Vai faltar muito pouco tempo pra acabar isso aqui. Deixa eu ver quanto que é o rank que já tá com ela. Rank B. Count the cards. Vou começar por esse. Para... Não, e o pior que eu nem quero... O pior, cara, eu acho que o pior dessa notícia, Sucine, é tipo, o que eles vão usar no segundo filme? As galinhas escapam no primeiro, velho. O que você vai usar? Shrek não dá pra entender o que dá pra fazer, velho. Pô, beleza, se casaram, ela era uma princesa. De que reino? Entendeu? Beleza, dá pra fazer uma continuação. Mas tipo, o que dá pra fazer com o fogo das galinhas, velho? Eu não consigo nem começar a imaginar o que eles poderiam fazer pra continuar a história. 4. Deus da Glória. Ah, ok. Agora é vermelho. 1. Porra, velho! 2, 3. Vou botar carro vermelho. 2. Foi? Vou tentar repetir. Deve ter terminado como um A ou um dobro A. Dobro A. Vou fazer a guerra civil da. Boa! É só. É um prequel, né? A versão anterior do filme. A história anterior. Porra, mesmo assim, velho. 2, 3, 4, 5. Mas mesmo assim, velho. Como é que eles vão contar essa história? Contanto que pra que essa história seja, tecnicamente falando, né? É, faça sentido ser contada. Pra que eu preciso saber dessa história se for uma guerra civil das galinhas? Foda-se. Vou botar os verdes. 3. Ok, acho que já posso sair. 2 triplo A e 1 B. Eu não faço nada. O que eles vão fazer, velho? Eu tô tentando entender ainda o que eles podem fazer. Tipo, Guerra Civil, beleza, é um filme prequel. Ok. Eu realmente espero que esse projeto seja engavetado, velho. Tipo, existem aqueles projetos que eu realmente gostaria de ver a luz do dia, mas esse é um daqueles projetos que eu quero realmente que seja engavetado. Não faz sentido, velho. Isso é um daqueles projetos que realmente não faz sentido eles fazerem. Entendeu? Não faz sentido. Pera aí, rapidinho, gente. Ah, droga. Acho que a cadeira já tá no limite. Ah, que é uma merda.
Pô, velho, acho que eu vou botar. Pra ser sincero, acho que eu vou botar um desafio. Não um desafio, mas eu vou botar um objetivo distante aqui de pegar uma cadeira decente, velho. Essa cadeira aqui eu comprei na época por quanto? Cento e pouco? 200? Acho que eu vou pegar uma cadeira decente. Pô. Tá bom, né? 16, 26, 30, 34, 40. What's that sound? Let's start. A vaca. Tá. Tá gastando tempinho, hein? Chega a ser uma live rápida. Já estamos a 1h40 nela, velho. Literalmente. Tudo bem que a gente viu um bagulete de um vídeo no meio, mas isso não importa. Game over. Congratulations, passed. Yes. Aê, porra. Deixa eu só ver se eu preciso fazer mais alguma coisa, e aí é GG. Nice, derrando todos os personagens. Já pensou se tivesse alguma personagem secreta aqui embaixo, velho? Eu não sei se eu ia ficar feliz ou se eu ia ficar muito puto, pra ser sincero. Estágios. Não, esses aqui são só os estágios. Palm Beach Special. Ah, Night Time Dusk. Que legal, velho. Só aqueles dois ali que tem especial. Nossa. Gol. É, não tem mais nada não. Acho que são GG. Ah não. É verdade. Tinha esses dois aqui que eu queria fazer. Pelo menos um desses eu queria fazer. BGM. Para, Márcio, caralho. BGM já comprei tudo. Caraca, tô com 155 mil. Por que não? Eu não me arrependo de nada. Eu não me arrependo de nada. Para, porra! Caralho, velho. Qual a dificuldade que eu não quero, porra? É, o OutRun, né? Só se for fazer o OutRun. Os dois primeiros do OutRun eu já fiz. Agora que tudo é cega aqui. Vamos fazer pelo menos o 15 stage continuous pra ver. Deixa eu ver. Vamos nessa aqui. Vamos fazer só um 15 stage continuous. Do GG no jogo. Eu acho que, ô Sassini, vamos ser sinceros, eu acho que eu posso considerar que eu completei o jogo, né? Eu acho que eu posso considerar que eu completei o jogo. Eu acho que sim. Concordo. Vou fazer só mais isso aqui e eu dou GG no jogo. Vou terminar isso aqui em uma nota alta. Ó, oh, busão! Meu Deus, vai bater o porquê? Deep Lake. Checkpoint.
bom, velho. Esse modo arcade que é bom, velho. Aquele modo missão de corrida não é legal, não, cara. Isso aqui que é legal. Esse modo arcade, velho. Esse arcadezão que é bom, velho. Você já tá jogando de bobeira, você não tá, tipo... Pô, eu preciso completar em primeiro. Não, você tá jogando aqui, você se diverte. Às vezes você quer até, pô... Você dá uma pensada aí, tentar passar a sua própria pontuação. As missões das garotas são legais. De vez em quando um pouco estressantes. De vez em quando um pouco estressantes. Mas no geral são bem divertidos. Eu só não... Acho que uma das poucas missões ali que eu realmente não gostei é a missão de tirar foto. Por causa que às vezes a foto é posicionada num lugar meio merda. E tipo, se você estiver passando boa pela... Noite. Opa, boa noite. Boa noite, Grant. Como é que você vai, mano? Entendeu? Eu acho que o sistema de foto de vez em quando é meio zoado. Mas tirando isso, cara, é um jogo muito bom. Recomendado, minha recomendação. Quem quiser jogar um jogo de corrida. Meio, acho que muito merda. Que você sensual foi essa? Que? Alguém o Code, aperta a tecla SAP aí, mano. Falando isso, boa noite, Grans. Como é que você tá, mano? Tudo bem? Tudo bem. Terminando o jogo aqui. Literalmente terminando. É a última corrida, vamos dizer assim. Última coisa pra completar no jogo. Minhas considerações finais do jogo. Vou usar essa pista longa pra caralho pra fazer isso. Nota. Muito bom. É um jogo muito bom. É um jogo muito divertido. Quem quiser jogar um jogo, tipo... As missões... Eu só não coloco ele como ótimo por causa das missões de corrida. Literalmente, eu só não coloco ele como ótimo por causa das missões de corrida, que são cansativas. Não que são ruins, mas são cansativas porque é tudo a mesma coisa, na maioria das vezes. Pronto. E não é algo que eu esperaria desse jogo. Pronto. É algo que eu espero mais de um Gran Turismo. Pronto. Ou, sei lá, um Forza. Forza Horizon, entendeu? Não desse jogo eu esperaria isso, entendeu? Eu acho que se o jogo eu tivesse tentado mais nas missões de brincadeira, ao invés de, tipo, corrida séria, eu acho que ele seria um jogo melhor, no geral. Tirando isso, física do jogo. Na maioria das vezes funciona bem. Em algumas pistas, ela dá alguns problemas bem sérios. Especialmente essa aqui que eu tô jogando aqui agora. O jogo não fez, o carro não fez o drift que era pra fazer. Jungle, o Milky Way e qualquer outro que às vezes ele bugava é o Skyscraper, que é o Nova York. Esses são os que mais dá problema. Tirando isso, o resto no geral funciona muito bem, com alguns erros aqui e ali. Mas a física do jogo de vez em quando é levemente inconsistente. Isso é um pontinho que eu tiro. Muita customização, muita coisa pra fazer. Gosto do conteúdo do jogo, pelo menos na maior parte. As missões das garotas, na sua grande maioria, são muito boas. Tem uma missãozinha aqui e ali, que são meio chatas. A maioria das missões dá pra você fazer um hackerman, vamos dizer assim, né? E trapacear, vamos dizer assim, né? Dá pra fazer um teasezinho. Até mesmo nas mais chatas. Eu acho que o... Deixa eu ver outra coisa aqui que eu posso ver do jogo. Eu gostei da quantidade de carros que você tem. Velho, é muito carro, velho. São 15, pelo que eu vi. A informação que eu tenho é são 15 carros, o que é uma boa quantidade para um jogo tipo esse. Com certeza, se tivesse uma máquina desse jogo para jogar em algum arcade, eu jogaria. Porque é um jogo muito divertido pra você jogar em arcade. Deixa eu ver. Pessoalmente falando, gostaria muito que eles relançassem esse jogo pra comprar. Gostaria de comprar esse jogo e ter na coleção. Talvez fazer as conquistas ou alguma coisa assim do tipo. Ter as cartinhas, essas coisas. Queria muito que pudesse fazer isso.
Ah, que voz sensual foi essa? Ah, foi o... Boa noite. Nossa, vou ver como... Escolher o próximo jogo, você já escolheu. É, eu vou escolher na final da live, quando eu fechar o jogo aqui, eu vou escolher o próximo jogo. Lembrando que tivemos uma modificação de posição recente, então o nosso terceiro colocado, que é o nosso querido aí, rapidinho que eu tô bugando aqui minha cabeça, tô esquecendo o nome do cara. O... Não é o louco não, porra. É o... Lito. O Lito é o nosso terceiro colocado. Então, basicamente, tipo, primeiro colocado, Cold Whip, Streets of Rage. Segundo colocado, Blacksmith, Super Mario World 2, que é o Yoshi Island. E em terceiro lugar, como ele não me respondeu ainda, eu vou só colocar o nome do Lito. Que aí até sexta-feira acredito que ele deve responder. Aí eu vou saber qual vai ser o jogo de sexta-feira. Entendeu? Ah, oh, boa noite, Grass. Vai ser só, sei lá. Só eu que uso esse som? Como assim, que som? Agora eu que tô bugando aqui, velho. Que som é que você tá falando? Ah, oh, boa noite. É, o pessoal usava mais. Acho que depois que eu parei, o pessoal acho que parou de usar um pouquinho. Mas pra mim, não tem problema não. Pra mim, não tem problema. Au. Meu Deus. Jesus. Jesus da glória. Floresta mal assombrada. Ah é, lembrei de outra coisa aqui. Algo que também tira ponto nesse jogo. E, né? Na verdade, pra ser sincero, levando em consideração que boa parte do conteúdo, né, de... É, ele é bom, ele é um jogo bom. Provavelmente, se eu fosse dar número, né, provavelmente seria na casa de 80... De 80 a 85, ele é um bom jogo. É um jogo muito bom. Eu acho que o foda dele, cara, é que infelizmente grande parte do conteúdo... Do tiozinho, né? Do Flagman é repetitivo, entendeu? É basicamente corrida. Tem algumas coisas ali que ele faz diferente, mas ele não faz tantas vezes. Sei lá, eu não posso dar bom nele. Ele é muito bom, um jogo muito bom. Tem gente que vai gostar mais das corridas do que eu, então, muito bom. Mas é, lembrei aqui do outro problema que ele tem. É, de vez em quando você começa o jogo, ele não funciona direito o controle. Isso inclui o teclado. Então, tipo, às vezes não tá funcionando o Ash quando você começa o jogo. Parece que quando você abre o jogo, minha recomendação é você... A primeira tecla que você apertar quando aparecer o menu é o Ash, pra ver se tá funcionando. Se tiver funcionando, beleza. Se não tiver funcionando, sai do jogo e reinicia ele pra ver se funciona. Au. É igual Dead Man's Hand. COD Modern Warfare 3. Tá no jogo, é pra usar. Quando aconteceu, eu tava em segundo. Cosmic Brain. Nossa, velho. Cosmic Brain total, velho. Eu acho que o jogo tem bons pontos. Eu só acho que, tipo... Sei lá, cara. Tem algumas coisas nesse jogo que é tão feels bad. Eu queria muito dar um excelente. Excelente não, né? Ótimo. Eu queria dar muito um ótimo dele, mas sei lá.
Ia dar muito ótimo nele, mas... Au. Agora que eu tô vendo ali, a Mila de vez em quando ela faz uns efeitozinhos. Tipo, quando você bate alguma coisa do tipo, ela tipo, fica com as mãos tipo... Um detalhezinho legal. Ah, é verdade, pra um jogo de 2006 ele é muito bonito. É verdade, agora que eu esqueci de falar essa. Pra um jogo de 2006 ele é estupidamente bonito. Especialmente a reflexão do carro, velho. É, de vez em quando o FPS do jogo acho que buga um pouco. E acaba que dá uma bugada na física do jogo. Não tive muito bug do jogo. Teve um que até foi clipado aí que eu postei. Tá lá no Discord, até no meu Twitter eu contei. Mas pessoalmente falando, acho que... Eu diria que bug mesmo, tipo glitch, não teve muito. Só inconsistência mesmo da física. A física não detectando direito o que era pra fazer. Green Avenue. Sério mesmo que o último vai ser Grécia, né? É pra me foder mesmo, velho. Porra, eu queria terminar o jogo de uma forma boa, velho. Não terminar com essa bosta de Grécia. A pista da Grécia é muito ruim, velho. Não é muito bom pra mim. Cara, eu queria... Cara, pra mim não tem nem importância ser carro da Ferrari, velho. Sério. Pra mim não tem nem importância ser carro da Ferrari. Contanto que o jogo fosse divertido, cara. Eu, pra mim, eu acho que eles deveriam relançar esse jogo. Conserta esse problema aí do Ash, né? Remove esse problema aí do Ash, do controle bugar. É, o último é o Capeway da Grécia. Pra, é, esse jogo me ama mesmo, velho. Puta merda. Pessoalmente falando, acho que a gente poderia tentar... Eu acho que a gente deveria relançar esse jogo, velho. Opa, mas eu não vou ter problema com o timer. Maluco. É, não vai dar pra pegar esses dois. Né? Não. Show. Ah, GG. Didi! O jogo envelheceu muito bem, cara. Sério, esse jogo envelheceu bem pra caralho. Isso mesmo. GG, velho. GGzão. Vou parar aqui o timer. Ai, deixa eu só parar aqui o timer. Então, com literalmente 12 horas, 54 minutos e 39 segundos, fechamos aí OutRun 2006 Coast to Coast. Terminamos aí com uma nota aí alta, vamos dizer assim, né? Eu concordo com você, Grans. Empresas ainda não entenderam isso. Você não precisa de uma marca por trás do seu jogo para ser um jogo bom ou que vai vender muito. Não precisa ser um carro da... Não precisa ter a porra da marca da Ferrari para pro jogo ser bom, velho. Isso é uma coisa que as empresas não entenderam, velho. Porra, malandro. O OutRun, velho. O OutRun vai ser... Se eles relançarem o OutRun 2006 sem a marca da Ferrari, pra mim não vai fazer a menor diferença. Pode colocar lá marca genérica, pipipichu, que eu vou comprar o jogo, porque o jogo é bom, velho. As empresas não entenderam isso. Bom, vamos lá.
Exclamação lista, né? Vamos lá pra nossa lista. Eu vou aproveitar e colocar uma. Colocar aqui a trilha sonora do jogo. Pera aí, rapidinho. Outrun 2006 Coast OST. Vou colocar aqui a OST do jogo. E aí, aproveita e fica tocando alguma musiquinha enquanto tá rolando. Vamos lá. Deixa eu só baixar aqui o volume. Alto. Quer ver? Acho que tá no volume bom. Vamos lá. Vamos abrir aqui o bagulhete do Retromestre. Show! Show! Então, temos aí... Outrun 2006 Coast. Au! O ano, 2006. Né? Ele foi feito, né, pela Sumo Studio, em parceria com a... Eita, caralho. Ctrl Z, não. Sumo Studio, em parceria com a Sega AM2, que é o estúdio de desenvolvimento... É um outro estúdio... Tecnicamente falando, a Sega AM2, ela não ajudou a desenvolver o jogo. Tecnicamente, ela só publicou, só que não, né? Objetivo de conclusão, ter ranquear em todos os personagens. Rank A em todos os... Coloquei As, mas tudo bem. Os, 4 Flagmen e 3 Garotas, 4, 5, 6, 7. Todos os 7 personagens. Número de lives foram 4 lives. Tecnicamente deu aquela bugada ontem que deu 3 lives, mas eu vou considerar aquilo ali como se fosse uma live só. Foram 4 lives. Tempo total de conclusão, 12 horas 54 minutos e 39 segundos. Eu acabei que eu esqueci de colocar a data de início, de início e conclusão, burro. Início hoje foi dia... sexta, né? Sexta-feira foi o dia que eu joguei, então foi dia 10. Então foi dia 10. E hoje é dia 14. Acabou que eu não coloquei ainda os VODs. Foi a primeira que também foi complicado de rodar o jogo. Sim, sim. E sábado eu não fiz live. Basicamente foi isso. Basicamente foi isso. Nota. Ele é muito bom. Eu queria dar excelente pra ele. Na verdade, ele é um jogo muito bom. Ele não é bom. Tipo, ele não é só bom. Ele é muito bom. Ele não chega a ser excelente. Por causa que, pra mim, corridas ficaram repetitivas e ele tem aqueles problemas de inconsistência, tem alguns bugzinhos chatos. Ele não é excelente, mas é um jogo muito bom e é a minha recomendação. Se alguém quiser jogar esse jogo aqui, eu recomendo 100%. Minha recomendação, se você quiser jogar casualmente um jogo arcade, com gráficos bonitos, uma mecânica divertida, só pra se divertir, Outrun 2006 Coast to Coast o jogo que você pode procurar. É o jogo, na minha opinião. É um jogaço. Muito bom. Se ele tivesse mais... Como é que fala? Se ele tivesse menos corridas e mais... como é que eu posso explicar? Diversidade. Mais diversidade nos modos. Eu dava excelente, tá? Então esse aí foi Outrun 2006 Coast to Coast. Eu vou aqui agora fechar o bagulete. Eu não faria speedrun desse jogo. Eu não faria speedrun.
Streamlabs. Agora vamos aqui, eu vou fazer uma coisa aqui no Streamlabs porque eu preciso, né? Vamos agora nos pontos. Né? Vamos agora nos pontos. Porque aí a gente tá agora, né? Com a... dando a bala na agulha, né? A gente vai fazer agora o sorteio. Quem é que vai escolher o próximo jogo, né? Lembrando que primeiro colocado é o Code Whip escolheu Streets of Rage 2 do Sega Genesis. O Blacksmith escolheu Super Mario World 2 e Yoshi Island. E em terceiro colocado com 50 pontos, ele botou 50 pontos só